Então, doutor? Correu tudo bem a cirurgia. Ai, graças a Deus. Colocamos 3 pinos de platina, mas fiquem tranquilos. Foi tudo dentro da ordem.
Sim? Três pinos por causa de uma queda? Não. Na verdade, a queda foi por causa da doença. É que o vírus vai comendo toda a cartilagem e a perna só estava presa à bacia pela pele. Epifisiólise. Cola na cara do Jim Morrison. Júnior! O Jim sabe o segredo do rock. E qual é? O Jim sabe. Eu gostava mais quando era o poster do The Doors. Jirene, my dear, se o mundo real for como eu vejo, eu prefiro acreditar no mundo como eu sonho. Vento solar e estrelas do mar, você ainda quer morar comigo? Júnior, adivinha quem está aqui, filho? Oi. Eu vou preparar um lanchinho para vocês. Eu tava ouvindo música de Bicho Grilo, quem será que tava tocando? Loborges é um dos meus mineiros favoritos. Por isso você não deixou eu vir te visitar antes, pra eu não descobrir tuas contradições. Não, Aninha, que só agora eu saí da cama. Quando a gente tá de cama é que precisa mais dos amigos. Eu já beirava o bocomoco lá no Marista. Agora então vamos chamar de quê? De Frankenstein? Não, quanto menos gente vier aqui, melhor. Trouxe tudo o que te fissura. Cassetes de rock, revistas de rock e cahier de cinema. Pra quem morou 2 anos em Paris com papai de adido militar, até que tua pronúncia tá bem fraquinha, hein? É que se falar muito certinho, fica parecendo snob. E você, Renato? Só lendo. É, Aninha. Essa minha solidão é um tédio com um T bem grande, enorme. Então só me resta ouvir rock, ler... Lei. E quando é que você vai sair dessa solitária? Quando é que você vai acabar com o seu T bem grande? Devagar. Cuidado, Júnior. Devagar. Cuidado. Vem, mãe, desce também. Deus. Deixa, pode deixar. Deixa, pai. Pode deixar, mãe. Vai, Urubutango. Júnior, aguenta aqui. Vai, força. Isso. Olha, mãe! Cuidado! Apressa aí, Renato. Pode crer que vale a pena, prometo. Vambora, que o Ebert é demais. Gibson, é um poder da Gibson, bicho. Coisa boa, quer dar uma sacada aí? Deixa eu ver. Peraí. Olha aí.
Bárbaro, Ebert. Diferente de todas que eu já vi, genial. Onde você comprou? Cara, isso aí foi meu pai que trouxe dos States. Ele é piloto do presidente. Isso aí a gente não acha na W3, não, cara. Então quer dizer que você vai ser o novo Jimmy Page? Disso eu não sei. Eu sei que eu tô voltando lá pro Rio pra ver no que vai dar, né? Eu acho que eu não nasci pra ser Jimmy Page, não. Que isso, cara? É só prática. I can't compare myself to the real poets. The stuff I write is good for songs, you know. I dig the great poets, but I am a rock and roll guy. From 20 to 40, I'll be... I am a rock star. From 40 to 60, I'll be a filmmaker. You know Godard, Lozzi, the cool guys. And after 60, I'll be a writer. No doubt. My life will be exciting. Silence, if you please. My name is Renato Manfredini, but you can call me Renato. Mas o Renato... Renato. Renato. Você não é meio novinho para ser professor? Well, your admirable young teacher lived his formative years in the States and made elementary school there. Let's begin by studying the lyrics of a song by Robert Alan Zimmerman. Also known as... Bob Dylan. Não é você o famoso professor cantor? Eu estou tão conhecido assim? É, famosíssimo. Os alunos te amam. Ah, que legal. Mas essa revista é de 3 meses atrás. Eu fui passar no fim de ano em casa. Olha só o que eu trouxe. Man, the Sex Pistols, right? É, Sex Pistols é do outro planeta. É, esse Johnny Rotten é mesmo muito feio. No meio do show, ele xinga uma rainha de vaca e avacalham como o sistema. Nossa, se a gente faz isso aqui, ia todo mundo em cana. Mas pague isso, música de revolta. Com 3 acordes, eles deixaram todo mundo louco. 3 acordes? Stiff Little Fingers? Uhum. Eba. Quer ouvir aqui em casa? Seu som é high fidelity demais, Aninha. Se punk for como eu acho, eu prefiro ouvir no meu som no máximo volume. Thank you. Cuidado. Não corre. Esse barulho é o futuro!
seguinte, Ana Cláudia, telefone festa. Júnior, essa sua roupa não tá um pouco rasgada, não? Aham. Fui eu mesmo que rasguei. Esse é o meu novo eu. Boa noite, pai. Boa noite, Júnior. A imagem é de uma cabra chifrando a parede. E quanto mais ela chifra, com mais raiva ela fica. Ela vai perdendo as forças, mas a parede não cai. Vou pegar leve, Renato. Gabi, eu avisei que podia dar bode. Tudo bem. Quer que eu ponha o tarô pra você? Deixa disso, Renato. O tarô é frescura. E vê se você se manca e vai azarar alguém. Qual é, Zeca? Você tá com medo que eu descubra nas cartas algum segredinho teu? E você tá querendo que eu pegue esse alfinete e enfie na sua bochechinha? Abandonado e entediado. Você já reparou como Brasília é sempre igual? Quando você é menino, se encontra depois da escola na quadra pra fumar. Quando fica mais velho, se encontra depois da faculdade na quadra pra não fazer nada. Bebe. Renato, bebe. Não, sério, você tá precisando. Vai lá, vai lá. Calma. Vai devagar. Essa música está destruindo a minha sanidade mental. Respeito, que lá vem porrada. Caminha! Vamos perturbar a ditadura! Cadê a famosa colina? Chama colina, Renato, porque é o topo. Só mora crânio. Tudo professor da UNB. Sei, que maneiro. Seu pai é professor? O que é? Meu pai é. Biblioteconomia. Ah, então quer dizer que você vai ser bibliotecário? Aposto. Quando minha batera chegar de Londres, você vai ver o que eu vou ser. Bom dia, como vai você? E aí, galera? Esse aqui é o Renato, doidão com as barrigas na festa da Gabi. Oi, Renato. Então foi promovida doidão. Renato, aquela ali é a Lelê, o Rony, o Andy, Feijão, o Tony, a Suzy, a Gabi e o meu irmão, o Flávio, que eu te falei, lembra? Teu irmão, ele tem uma aura linda. Ele é escorpião, não é? Júnior, assim você já está passando dos limites, meu filho. Onde é que você vai? Eu vou comprar cigarros e já volto. Thank you.
gente. Demoramos muito? Não. Convite? Ah, tá aqui. Então vamos fazer o seguinte, meninas na frente, a macharada na retaguarda. Qual o nome da aniversário? Terrence. Boa noite, nós somos convidados da Terrence. Oi, Terrence! Então, trouxe uns amigos. Tudo bem, né? Claro, por favor. Por favor. Feliz aniversário, Terrence! Para mim! Nossa, que lindo! Festa estranha. Gente esquisita. Eu falei quanto que eles estão achando a mesma coisa da gente. Aqui fica comigo. Obrigada. Ai, Aninha, será que algum dia alguém vai me ver assim por trás dos meus disfarces? Mas assim, me ver como eu realmente sou? Será que algum dia alguém vai me perceber? Alguém quem, Renato? Ah, sei lá, Aninha. Alguém. O mundo! Ei, vamos dançar enquanto o mundo não te percebe. Documento, rápido aí, ó. Ó, filho de militar, vai pra lá com ele. Aqui, filho de militar. Lá com ele, lá. Tira esse óculos, moleque. Cadê o documento? Filho de militar aqui, ó. Ah. Ana Cláudia Costa Pinto. Você é filha do general Costa Pinto? Conhece papai? Ô, Vieira. Devolve aí o documento dos filhinhos de papai. Aí, molecada. Na próxima não vai ter moleza não, hein? Vieira, você tá muito agressivo. Vem cá, me diz. Teu signo é touro. Quem são essas aqui? The New York Dolls. Esse aqui, Renato. Quem é que é? Tiny Tim. Tiny Tim. Que gente mais esquisita. Vivla de Ferrans. Queria mostrar uma coisa pra vocês. Ah, não, Renato. Não, por favor. Cuidado pessoal, lá vem vindo o veraneio, toda pintada de preto, branco, cinza e vermelho. O número do lado dentro, dois ou três tarados, assassinos armados, uniformizados. Veraneio vascaína, vem dobrando a esquina. Ah, vou pra cacete, Renato. Ainda falta a segunda parte, né? Tava aqui curtindo teus discos e ouvindo você cantar. Também tô afim de fazer um rock. Quem sabe a gente não faz a segunda parte juntos. Falou, cara. Aninha, você pega a máquina e bate uma foto minha do Flávio, por favor? Espera, licença, Gabi.
Peraí, que eu vou sair na foto também, peraí. Vai estragar a foto, Fê? Um, dois, três e... Cara, meu pai disse que baixaram um cacete. Dentro do Congresso? Lá no corredor do plenário, Renato. Os milicos, eles não querem nem mais ouvir falar de eleição. Esses reaças, eles têm é medo do povo. Esse país me dá raiva. Que país? Isso, cara, por quê? É um saco esse negócio do Renato levantar no meio da conversa. Ô, Fê! Hey, Sid! Sid! Have you dyed your hair? Get out, man. Sid officials, man. He's brunette and you are blonde. But the pistols. Do you dig the pistols? Sex pistols? Yeah, join them. Are you British? South African. And you? I'm a punk handango, but you're the real thing, man. Please, come on, let's meet the natives. We may be naive, but we are cool. Yeah, let's go, man. Do you have some vodka? What's your name? Petrus. And you? I'm Ray Nato. Meu pai queria que eu fosse assim. Racista. Escroto. É teu pai, cara. Pega leve, né? Pega leve? Pega leve! Meu pai é embaixador do país mais racista do mundo! Ei! Tá maluco, cara? Que é isso? Que foi, playboyzado? Tamo curtindo sua fantasia de inglesinho boiola. Isso é o Brasil, cara. Ama eu deixo! Shut up! Eu amo pra cacete esse país. Tem volta, hein? Anytime! Deixa meu pai crazy, you know, man? Crazy! Tá aí, me tranco na garagem e passo o dia todo com meu guitar. Você não tá precisando de um baixo? Você toca baixo? Eu vou começar a tocar. E eu? Mas se algum dia sua bateria desencantar, né? Desencantar, Renato? Eu não tô falando de nenhuma pinguim, não, essas bostas de pinguim. Eu tô falando de uma Premier. Tá vindo direto de Londres, da capital do punk. Ah, de London, da capital do punk. E quem vai cantar? Tu mesmo. Fuck off, Renato vai cantar. Ah, não, eu não. Cantor de rock tem que ser lindo. Renato, se você pensa que é feio, não é punk. Turma, faz muito tempo que eu sonho com uma banda de verdade. Me too, man. Nós vamos conquistar o mundo. Força sempre! No, man! Fuck! Tem um riff antes. Riff? Yeah. Então vai. Again. Ter elétrico no nome. Tipo aquelas bandas psicodélicas da Califórnia. Tipo Electric Flags? Electric Prunes, essas aí. Sei lá, podia ser tipo... Tijolo elétrico. Abacaxi elétrico. Abacaxi é bom. Assim, quando a gente for no Chacrinha, o abacaxi já tá no nome da banda. Bandeira elétrica, então? Não, Fê. A gente é uma banda punk. É, esqueceram? Né? Tem que pegar pesado. Sei lá, então. Podia ser... A gente podia fazer uma referência a essas bandas punks da Inglaterra. Tudo bem. Mas do jeito que a gente toca mal, vai parecer mais um aborto. Aborto elétrico! Porra! Nossa primeira música! Se a gente não fazer um show agora, talvez não faça nunca mais. Meu pai tá me obrigando a servir o exército. Você já tá morando aqui. Vou ter de voltar. De
Oi, Júnior. Isso é deprimente. Tudo que não é notícia ruim é mentira. O mundo cada vez pior e vocês aqui, vendo isso. O que é que você quer que a gente faça? Vocês têm que se manifestar. Isso aqui é uma ditadura e vocês não fazem nada. Ô, Júnior, eu sou apenas um economista do Banco do Brasil. Eu não sou um militante. Isso não é desculpa! Vocês podiam fazer alguma coisa pra ajudar a mudar. Isso, que Júnior? É isso, Júnior? Tá fora de si? Esse país tá indo pelo esgoto, pai. Acorda! Acorda! Que é isso? Acorda, seu Renato! Júnior! Que merda de país é esse? Júnior, você tá louco? Você quer matar seu pai, moleque? Pai, desculpa. Desculpa. Você não é mais culpado do que eu sou. Júnior! Deixa. Ah, era muito pior antes, quando ele ficava furando a orelha com um alfinete. Ambiente meio hostil, não? A banda é que é meio hostil ao ambiente. E pensar que eu te criei ouvindo Bach e Beethoven. For me, man. Eu vou ter que voltar pra Cape Town. Você não pode derrubar a banda. Eu avisei que podia ser, Renato. Você acha que eu quero ir? Petrus, possibilidade é uma coisa. Outra é saber que você tá deixando a gente na mão pra ir matar as pessoas inocentes. O que que você quer, Renato? Que eu vire desertor? Que eu perca meu passaporte? Que adianta ter um passaporte de racista? É melhor não ter passaporte nenhum. Ah, vai se fuder, Renato! Calma, porra! Vai se fuder você também! Olha quem chegou aí. Um brinde à primeira banda punk de Brasília! Cadê o Petrus? Vai pra África do Sul. A banda já era. Vocês sabem há quanto tempo eu tenho o sonho de ter essa banda? A gente vai perder a banda, mas ele vai perder a alma. Ouvir vocês é uma coisa, agora tocar... Se você topar, eu deixo de lado uns grilos que eu tenho e passo a cantar umas coisas que eu escrevi. Sei lá, Renato, nem baixo eu tenho. Mas eu tenho.
Se você topar aí de baixo, eu vou de guitarra. Que tal? Renato! O Petros pirou, pô! Você deixa que eu cuido dele. Isso aqui vai ser minha segunda pele agora, Renato. Calma. Calma, a gente vai continuar junto. É só por um tempo, Petros. O Flávio vai de baixo, eu vou de guitarra, e quando você voltar, porque você vai voltar, aí você pega a guitarra de novo e eu fico só cantando. I will always remember you, man. Eu só não sei se eu vou segurar a barra, Renato. Mudaram as estações, nada mudou. Mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Está tudo assim, tão diferente. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que o pra sempre, sempre acaba. Vocês esperam uma intervenção divina, mas não sabem que o tempo agora está contra vocês. Vocês se perdem no meio de tanto medo de não conseguir dinheiro pra comprar sem se vender. E vocês armam seus esquemas ilusórios, continuam só fingindo que o mundo ninguém fez. Mas acontece que tudo tem começo. Se começa um dia, acaba, eu tenho pena de vocês. E as ameaças de ataque do VA, bomba de nêutrons, não foi Deus quem fez. Alguém um dia vai se vingar. Vocês são vermes, pensam que são reis. Não quero ser que nem vocês. Eu não preciso mais. Já sei o que eu tenho que saber. E agora, tanto faz. Qual é desses caras? E três crianças sem dinheiro e sem moral. De ladrão. Porto Elétrico, na bateria o Fê Lemos, no baixo Flávio Lemos e nos vocais e na guitarra eu, Renato Russo. Russo? Thank you.
Esqueceram de bater na porta, não? Júnior, que história é essa de ser demitido, meu filho? Eu não escolhi ser professor de inglês a vida inteira, né, pai? Bom, eu espero que você não tenha planejado ser músico a vida inteira. Músico é uma profissão muito difícil. E qual o problema nisso? Júnior, você não está falando sério, meu filho. Eu, por algum acaso, eu larguei a faculdade? Não, eu tô lá no CEUB. Eu tenho 20 anos, eu acho que eu tenho o direito de ficar desempregado um tempinho. Mas ir à faculdade é uma coisa. Agora, estudar, que é bom, é outra. Vamos fazer assim. Se a música não der certo, eu entro pro Itamaraty e vou ser diplomata, ok? Isso sim ia ser uma segurança na sua vida. Ah, nem parece que ganhava medalha por bom comportamento todo ano no Marista. O Júnior, a nossa conversa ainda não terminou. Onde é que você pensa que vai? Eu vou fazer um favor a vocês e eu vou acabar com essa inquisição. Vocês são melhores que isso. Chega. Vem, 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 vem. Fica triste, não. Tô dando tanta bandeira assim. Eu sei dos seus dilemas, Renato. Meninos, meninas. Você não precisa ter pena toda vez que o urubutango se sentir confuso ou sozinho. Tá? Se você preferisse as meninas, eu juro que eu namorava você. Namorava mesmo? Só de pensar que você ia escrever os versos mais lindos. Só pra me impressionar. Dá até tesão de novo. Vai almoçar, Júnior? Acabei de acordar. É impressão minha ou alguém saiu daqui no meio da noite? Era a Aninha. Eu não gosto muito desse entra e sai aqui de casa de noite. Porque não é uma coisa do meu tempo, Júnior. Mas eu ia adorar se vocês namorassem. Eu vou fazer um chocolate pra você ficar mais bem alimentado. Mãe. A gente é amigo. Ah, amigo. Uhum. Então ela veio aqui só pra tomar um banho. Pois então. Ô, mãe, eu tava querendo... Carmen Tereza, depois. Mãe, posso te falar uma coisa que tá me deixando perturbado? Claro, Júnior. Vale. Eu acho que eu prefiro os meninos às meninas. É, os meninos são bem mais divertidos que as meninas mesmo. Mãe, eu acho que você me entendeu. Mas não é nada fisiológico, não, tá? É mais uma coisa afetiva. Tadeu? Diga. O menino tá esperando ali desde manhã. Você atende ele, por favor? Tá bom. Cuido dele. Você que é o russo? Sou eu mesmo. Lourão, nórdico.
Esse teu nome vem de onde, rapaz? É uma homenagem que eu fiz a dois dos meus maiores ícones, o filósofo Bertrand Russell e o pensador Jean-Jacques Rousseau. No telefone você me disse que era punk. Eu sou punk. Sou punk de capanga. Esse é o movimento do tédio. A gente não tinha nada pra fazer no final de semana e resolveu fazer um barulho. Sei. E esse movimento começou com o aborto. Um aborto. É, eu ia nos ensaios deles e achei que eu podia fazer melhor. Né? É, Tadeu, o meu objetivo de vida sempre foi servir de inspiração aos jovens. Legal, gente. Legal, eu acho que eu já tenho material. Agora só falta a foto histórica. Ali, com poder no fundo. Legal, né? Foi ótimo. Só você que falou, né, Renato? Não é, Fê. Só fala quem tem alguma coisa pra dizer. Olha só o destaque que deram pra vocês, ó. O que que foi? Nunca imaginei que o Natal fosse tão importante assim pra você. Não, Carmencita. Mataram o John. Qual John? O mundo acordou hoje com uma notícia trágica. John Lennon, um dos Beatles, morreu assassinado. O crime foi no final da noite de ontem, em Nova York. Lennon chegava acabou, em casa com a mulher de Yoko Ono, quando o homem se aproximou, puxou um o sonho acabou. Deu vários tiros no artista. Oi, Raimundo. Uma daquela de sempre, por favor. Brigou com a namorada, Renato? Pior. John Lennon morreu. John quem? Raimundo, me dá sua mão aqui. Vamos fazer juntos uma oração pelo John? Que dá sua mão? Tá maluco, Renato? Tem que trabalhar, rapaz. Por favor, Raimundo. Tem que me dar a mão. Cadê o Renato que não chega, hein? Porra! Isso é golpe de vocês pra gente tocar antes. Até parece que você não saca as frescuras do Renato. Que dia da semana é hoje? Vai ver, o Renato deprimiu por nada. É, se essa morte do John Lennon não for nada. Cada um sente de um jeito, né? Fica calmo, que se alguém achar ele, vai ser a Ana. I'm a dreamer. But I'm not the only one. Renato. Tô aqui prestando a minha última homenagem ao John. A Yoko pediu pro mundo inteiro meditar por ele. Esquece a Yoko, vai. Ela acabou com os Beatles. Oh, leave me alone. Tá todo mundo doido te procurando, Renato. Também já chorei pelo John, mas vamos deixar os mortos pra lá, que o mundo é dos vivos. Você tá cada vez mais parecida comigo. Minha Maria Callas. Pena que você não tá parecido comigo. Ia ser bom. Você é a pessoa mais linda do planeta. Oh, Renatinho. Vamos, tá todo mundo te esperando. Chega de bebida. Levanta, vai. Vamos. Sorry. It's okay. Concreto já achou. O concreto já achou.
a Blab Root tá arrebentando. É a segunda vez que eles estão tocando, porque você desapareceu. Give peace a chance, brother. Renato! Ô, Renato, se liga, cara. Esse show é o nosso show mais importante. Derrubado, mas agora ou nunca. Tudo vai dar certo. O espírito do John vai abençoar a gente. Mas essas pessoas, elas não fazem nada. Essas pessoas, elas não fazem nada. Nada, Brasília! Nada, Brasília! Nada, Brasília! Nada, Brasília! Nada! Clube Rude! Valeu, galera! Boa noite, Brasília. Podem vaiar, porque é o aborto elétrico. Abortou. Fim de linha, Fê. Acabou. A gente tá se estranhando faz tempo. Pô, Renato, você deixou a banda na mão. Foi embora, a gente ficou montando equipamento lá sozinho antes de você chegar, pô. Eu não tô entendendo, então quem tem que pedir desculpas aqui sou eu? Pô, Renato, foi mal. Você sabe que eu gosto de você pra caramba, cara. E eu de você, Fê. Por isso eu acho melhor a gente parar por aqui, antes que piore. Acabar a banda agora é burrice, Renato. A gente tá acontecendo. Meu pai até liberou a garagem pra gente ensaiar. Vai cair fora na primeira crise. Tá bom, Renato. Vou te pedir de joelho. Nem pensa que eu vou me ajoelhar. Oi, guris. Que bom que vocês fizeram as pazes. Agora que a banda acabou, vocês vão poder fazer uma porção de coisas. Mãe, a banda voltou. A gente tá indo lá no Cafofo. Tchau. Tchau. Pra matar as saudades, os delírios e as fissuras, a Rocunha vem convidar você pra mais um som viajante, baseado no bosque, a partir de 21 horas do dia 30 desse mês. Agradecemos a Fucking Sound e contamos mais uma vez com sua presença. Fucking Sound? Sei. Deixa de ser careta, Renato. Pô, isso é bom pra caralho, cara. Deixa de ser careta. Isso foi meio estranho, não foi? Pode crer, olha só. Olha só, tem até polícia pra ajudar a estacionar o carro. A gente vai encana, mano. Mandei pra fora do carro com a mão na cabeça. Vai, encosta no carro, rápido.
Soldado, vem cá, vem cá. Olha o bagulho aqui, ó. Pega o bagulho aqui, ó. Isso aqui é perigoso. Chega nele aqui, ó. Puxa, Fê, tem até show de fogos. Pou! Passar a noite com ele, preso, foi uma tortura. Por que você não abre o jogo, Renato? Ele não veio te pedir pra continuar no grupo? Tá louca? Melhor do que ficar nesse sofrimento. Calma. Flávia é gente boa, não vai te maltratar, não. Quer carona ou vai esperar teus pais? Meus pais? Eles já me avisaram que se eu fosse em cana, não ia ter comitê de recepção. Oh, que seria de você sem mim? Pai. Monsieur Manfredin. Renato, aconteceu alguma coisa? Posso dormir com você aqui hoje? Quê? Eu posso dormir com você hoje? Você tá de porre? Eu quero muito ficar com você. Volta pra casa, Renato. Por favor, Flávia, eu não tenho como voltar. Flávio! Eu não tenho como voltar pra casa. O que é isso, Renato? O que é isso? Você acabou com a minha vida. Por sua causa, eu me humilhei. Não grita. Eu grito sim! Que é pra todo mundo ouvir! Cala a boca! Vem calar! Renato, sobe aqui. Me esquece. Eu não existo. E aí, Renato, resolveu aparecer? Eu tava ocupado compondo uma música nova, filho. Então daqui a pouco você volta. Flávio, me desculpa. Eu tava bêbado. Tava. Esquece. Vem cá, a música tá pronta ou eu posso colaborar? Como é que é, Renato? Não, filho, a música já tá pronta. Estou trancado em casa e não posso sair. Papai já disse, tenho que passar. Que música ruim é essa, Renato? Perdeu a mão, é isso? Como é que é? É
Essa música, cara, é óbvia, é babaca. O negócio agora é muito mais sofisticado, é Joy Division. Tu esqueceu que o Sid Vicious já morreu? Você também acha, Flávio? O seguinte, eu vou explicar pra vocês de uma maneira bem didática, que é pra ver se vocês entendem. Essa música é sobre a preocupação burguesa com status. Todo mundo precisa de um diploma pra ter um lugar na sociedade. Entenderam? Ou quer que eu soletre? Ah, o professor Manfredo, qual é? Você vai dar uma de gêniozinho agora, Renato? Pelo amor de Deus, meu irmão, vai chupar um prego, pô. Minha bateria, porra! Ô, oh, calma, Fê! O aborto acabou! E agora, Flávio, nem se você me pedir de joelhos. Somos pássaro novo, longe do ninho, e se e só que não é nada punk, né? Ah, e daí? O que é ser punk agora? É um uniforme rasgado? Uma atitude? É isso aí, Dinho. Eu mesmo, se vocês querem saber, já deixei de ser punk. É. Por isso essa música se chama Eu Sei. Porque eu só sei que nada sei. Cara, eu acho bacana. Sei lá, essa tua pegada dá maior clima na música. É. Por isso que eu vou me apresentar solitário. Eu e meu violão. Mas e vocês? Fala um pouco de vocês. Eu já falei muito de mim. Vocês lembram tanto um casal amigo. Ele é da minha turma. É jornalista, ela é médica. Ele é leão, ela é aquário. Sabe? O encontro dos opostos. Uhum. E vocês? Ah, fala aí, Lena. Sei lá. Só que não é nada punk, né? Ah, e daí? O que é ser punk agora? Ué? É um uniforme rasgado. Eu achei que eles ainda estavam aqui. Pô, acabei de ouvir a voz do Dinho. Escutando atrás da porta? Ô, Júnior. Você anda tão estranho. O que é que tem de estranho, mãe? Vai me dizer que eu é que tô vendo coisas. Júnior, você largou a banda, não sai mais de casa. Fica aí curtindo com essa criançada e depois me diz que não tem nada de estranho. Carminha, chega um momento na vida em que o indivíduo precisa de espaço para respirar, sem ter que dar satisfação para amigos, para banda e genitores. Entende? Claro, entendi. Então, quando você terminar esse seu mergulho interior, você me avisa, tá? Ei, o lanche. Guri, ninguém medita de barriga cheia. Thank you.
Vocês já me conhecem do Aborto Elétrico, mas agora com vocês, o Trovador Solitário, Renato Russo. Que merda o Renato vai aprontar, hein? Eu sei, mas eu não vou contar. Eu não sei se vocês sabem, mas o punk já morreu. Foi um dia desses, mas como tudo custa pra chegar aqui em Brasília, acho que vocês ainda não ouviram falar, né? Respeito é outra coisa que eu acho que vocês nunca ouviram falar. Por isso, pra amenizar o clima e os namorados se beijarem, eu vou cantar uma música que eu fiz inspirado num casal amigo. Irá dizer que existe razão nas coisas feitas pelo coração. E quem irá dizer que não existe razão? Eduardo abriu os olhos, mas não quis se levantar. Ficou deitado e viu que horas eram. Enquanto Mônica tomava um conhaque no outro canto da cidade, como eles disseram. Eduardo e Mônica um dia se encontraram sem querer e conversaram muito mesmo pra tentar se conhecer. Carinho do cursinho do Eduardo que diz: tem uma festa legal e a gente quer se divertir. Festa estranha com gente esquisita, eu não tô legal, eu não aguento mais birita. E a Mônica riu e quis saber um pouco mais sobre o boizinho que tentava impressionar. E o Eduardo, meio tonto, só pensava em ir pra casa quase duas. Eu vou me ferrar. E quem um dia irá dizer que existe razão nas coisas feitas pelo coração? E quem irá dizer que não existe razão? Sorte, igual do Tio Patinhas. Quais outras eu vou beber? Renato, eu já era vidrado em você lá no aborto, agora então. É? Prazer, eu sou o Carlinhos. Você tem que entrar no personagem pra entender a história. É tipo uma coisa de cinema, saca? É isso, Renato. É como se eu estivesse vendo um filme, sabe? Tinha começo, meio e fim. E a história era linda. Eu quase chorei, Renato. É, só você mesmo. Porque os outros só faltaram me tacar pedra ou me crucificar. Não, mas os punks estão por fora. Olha, se eu pudesse, eu escrevia que nem você. Sabe, lá em Taguatinga tem muita história bacana pra contar. Santo Cristo, Manchester 22, deu 5 tiros no bandido traidor. Maria Lúcia se arrependeu depois e morreu junto com João, seu protetor. E o povo declarava que João de Santo Cristo era santo porque sabia morrer. E a alta burguesia da cidade não acreditou na história que eles viram na TV. E João não conseguiu o que queria quando veio pra Brasília com o diabo ter. Ele queria falar com o presidente pra ajudar toda essa gente que só faz sofrer.
Hoje eu não vou falar pra vocês olá, querida turma, porque jogar porcaria no palco pode ser até muito punk. Mas é coisa de menino mimado, coisa de burguesinho Coca-Cola. Foi lindo, Renato. Muito linda essa história. Que bom que alguém gostou. Foi joia. Tava lindo. Um grito de guerra, um ritual. A Gabi tá mandando super bem, né? Gabi é ótimo. O baterista é bem interessante. Carmen Teresa. O que foi? Até que você tem bom gosto. Com uma guitarra visceral. Eu já tinha visto ele tocar num shows, mas não sabia que ele tocava assim. Bem. O Marcelo Bonfá. Aninha. Eu preciso ir, gente. Eu posso te ligar? Pecado capital. Foi uma barra ficar sem falar com você, Aninha. Mas é que eu achei que você tinha me mandado pra forca, entende? Não, mas o que eu queria te falar... Sei lá. Da humilhação que eu senti depois de ter dado aquela bandeira toda lá com... Flávio. Você lembra quando você transou com o Zeca e depois ele te dispensou, te mandou pastar? Nossa. Foi horrível. Me senti um nada. Humilhada, não é? Pois é. Mas pior foi com o Biju. Ah, ele me pedia pra fazer umas coisas meio diferentes. Tipo? Ai, Renato. Tipo tudo. E você fez? Eu tava gamada, né? Eu achei que se eu não encarasse, ele fosse me dispensar. É, mas acontece que ele te dispensou mesmo assim, não é? Eu me senti uma piranha, sabe? É, tá rodando e não tá saindo som nenhum. A gente aqui conversando tanto que eu nem reparei, né? Vou aumentar o volume. Ué, mas o que que tá gravando? Nossa, deve ter desgravado a fita de baixo. Será? Não, às vezes não. Vamos ver. Nada, não é? Pois é. Mas pior foi com o Biju. Ah, ele... me pedia pra fazer umas coisas meio diferentes. Tipo? Ia ser uma pena perder essa conversa, né? Aninha, me desculpa. Aninha, eu não mostro isso pra ninguém, jamais. Isso aí é uma maneira de eu captar o mundo. Então capta isso, Renato. Você conseguiu. Você se tornou esse punheteiro solitário. Acima de tudo, maior do que todos. Sozinho, sem banda, usando seus amigos sem permissão, Renato. Me desculpa, Aninha. Ai, você não precisa roubar nada de ninguém. Essa daqui eu vou levar comigo. Ah. Morri pra você. Não, Ana. Vai tocar hoje, não? Não. Hoje, não. Pô, que pena. Até mais. Só de pensar me dá dor de barriga. É, você vai arrebentar, cara. É gente demais, eu não consigo. Então, Nico, por isso mesmo que você tem que entrar. Porra, tem muita gente esperando, cara. A gente ensaiou um mês. E aí? Não vão entrar, não? Nico, vamos nessa. Vamos nessa, você vai ter que encarar. Vamos nessa. Tô fora.
Irene de Irene. Renato, o Ico sumiu. Quebra o nosso galho, vai. Por favor, Renato, pega o microfone e canta. Pelo amor de Deus. Claro. Tudo pelos amigos, filho. Nunca. Puxa, dá até vontade de ter de novo uma banda. Por que a gente não volta? Eu acho melhor bater uma foto dessa noite e partir pra outra. É, às vezes é bom partir pra outra. Meu irmão, quem sabe pra outras. Vamos nessa, vamos fazer um brinde, vai. Pra outra. Gabi. Oi. A Ana não vem, não? Sei, Renato. Tô com uma saudade dela. Você continua na lista negra. Foi o que você fez, hein? Conta. Agora não vai dar pra dizer, não, mas me promete uma coisa. Não me põe na sua lista negra também, porque eu vou roubar o seu baterista. Hã? Escuta só. Mais harmonia, mais melodia, menos barulho, mais ensaios e também sem letras explicadinhas e sem solista. Saquei. E o nome? Banda pra emplacar tem que ter nome maneiro. Nós vamos ser uma legião. O festival é super organizado, viu? E vai todo mundo da região. Não é tanta gente assim, mas o punhado que vai é empolgado. Quem me indicou? Você é um amigo meu aqui de Brasília. E qual é mesmo o nome da cidade? Patos de Minas. Mas, ó, só dá pra pagar a passagem e a comida, hein? Não, joia. Porque o que importa mesmo é a Legião Urbana tocar. Mas que Legião Urbana? Você não é o Renato Russo da banda punk Aborto Elétrico? O Renato é o mesmo, mas a banda punk já era. Nas favelas, no Senado, sujeira pra todo lado. Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Vai ficar rico. Vamos faturar 1 milhão.
bombas dos nossos índios no leilão. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Em teu seio, ó liberdade, conseguimos conquistar com o braço forte. Que país é esse? Nos teclados, Paulista. Na guitarra, Paraná. Na bateria, Bonfá. E no baixo e na voz, eu, Renato Russo. Nós somos a Legião Urbana. Parece karma, Herbert. Aquela Gibson foi a primeira guitarra que eu peguei e agora você faz a primeira gravação de uma música minha. Ô, Renato, eu tô meio por fora desse lance kármico aí, bicho, mas relaxa. A música ficou demais, é sério. Sei, tô sabendo. Mas, ó, eu tô te ligando pelo seguinte. Eu sei que você gosta das minhas músicas e agora eu tô com essa banda nova, eu e um baterista, o Bonfá. A gente até fez um show joia em Minas. Olha aí, eu me lembro que você me falou dessa banda. Quem é o guitarrista? Alguém que eu conheço? Guitarrista? O guitarrista troca sempre, Herbert. Você sabe, né? Aqui em Brasília tem guitarrista a dar com pau. Renato, conselho de amigo. Arruma logo o teu e para com esse troca-troca, cara. Eu vou correr atrás. Mas, ó, vê se pensa em mim não só como compositor, mas também como roqueiro. Não, então beleza, Renato. Eu vou indo nessa que eu tô meio enrolado aqui. A gente se fala depois. Grande abraço. Alô? Fala, Renato. Olha só, não é que esse lance kármico tem força mesmo ou foi transmissão de pensamento, eu não sei. Nesse pico de gravar o disco, eu tinha me esquecido, meu irmão ia me matar porque ele me pediu pra falar faz tempo. Lembra que ele escreve pra aquela revista? Sei, sei, a Pipoca Moderna. Isso, então, ele ouviu a sua fita e umas outras fitas que o irmão do Bi trouxe e tá querendo baixar aí pra escrever sobre a turma. Será que você pode dar uma força? Pode contar comigo. Então, beleza, Renato, vou avisar pra ele, a gente vai mantendo contato. Grande abraço. É o que eu sinto, sabe? Tá tudo acontecendo pra mim agora. A Legião, a minha música sendo gravada, pela primeira vez a oportunidade de falar pra um público fora de Brasília. Um caminho pela frente, pela primeira vez. E é um caminho lindo, Aninha. Só que ele fica um pouco mais triste porque você não tá aqui. As coisas ficam mais sem graça. Porque eu não tenho você pra dividir. Aninha, essa fita é pra você ver que agora eu tô gravando coisas mais úteis do que da última vez. Te adoro. Então, peraí. Aí você saiu do aborto e você dos metralhas. Agora é plebe rude. Dá uma olhada aqui, isso vai te ajudar. É um mapa da promiscuidade das bandas aqui de Brasília. Peraí. Eu não fiz parte do Dado e o Reino Animal. Não era oficial. Como não, Bonfá? Teve até aquele show que vocês fizeram juntos. Olha, sem essa de esconder o passado negro. Vocês lembram de qual banda vocês são quando acordam? Salve! Vocês são? Nós somos o Capital Inicial e esse aqui é o Dinho, o novo vocalista da nossa banda. Só mesmo aqui podia ter nascido punk brasileiro. No coração da besta, no seio da revolução. Eu ouvi as fitas de vocês, mas pena que faltou ao vivo. Ué, você tem mais uns 2 dias pra ficar aqui em Brasília? Cara, eu só toco de onda. A gente não se importa nem um pouco com a técnica da. Além do mais, você tem a música no sangue. Você é um Vila Lobos. Não sei. Cara, a oportunidade bateu na tua porta. Ó, tudo bem. Vou quebrar esse galho. Mas mês que vem eu tô indo pra França. Ok, tudo bem. O que importa aí agora? Ô,
Bom, vá, leva o Dado lá pra casa. Daqui a pouco eu me encontro com vocês. Ronaldo, você entrega mais essa fita pra Ana, por favor? Você jura que você tá entregando as fitas a ela? Já disse que sim. Todas as cinco. Olha que jurar em falso é pecado, hein, Ronaldo? Mas, Ronaldo, você entregou as fitas em mãos, porque é muito importante que você entregue essas fitas em mãos. Só me diz se escutou as fitas. Eu recebi. Mas escutou? Pra quê, Renato? Pra ouvir meia dúzia de palavras bonitas e me derreter? Aninha, se elas são bonitas, eu não sei, mas elas são sinceras. Eu vou pensar. Jura que você vai ouvir? Pelos nossos velhos tempos. Um dia eu escuto. Um dia. Um dia pode ser tarde demais. Olha, Dado, quando você sentir que vai errar, é só você esperar e entrar no próximo acorde. Pra mim chega, né? Vamos nessa? Seguinte, antes de vocês irem, eu ia precisar da ajuda de vocês pra terminar uma música. Mas agora, cara, tem certeza? Eu preciso muito. Seu grande dia? Foi o que o Xing disse. Eu não sei, Gabi. A Ana falou alguma coisa se ela vem? Não disse nada. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença do hermano Viana, que tá hoje aqui com a gente. E esse dia é pra ele. Ele serviu de inspiração pra nossa festa. Nós somos o Capital Inicial. Certo, hein? Talvez eu vire desenhista ou qualquer coisa do tipo. Você? Já disse. Mês que vem eu vou estudar na França. Pra mim não tem nada aqui no Brasil. Aliás, pra ninguém, né? Renato? Eu não quero nem pensar em alternativas. A Legião vai dar certo. Não, mas Joana. Bom, não. E aí pra você? E aí, irmão? Gostando? Um som como esse só acontece aqui, né? Espera a nossa vez. Olá, turma. A gente é a Legião Urbana. E essa música eu fiz para uma das pessoas mais importantes da minha vida. Ela sempre brincou, queria que eu fizesse uma música para ela. Agora que eu fiz, ela não está aqui. Essa música é para você, Aninha. Menina me ensina.
quase escravidão, mas ela me tratava como um rei. Ela fazia muitos planos, eu só queria estar ali, sempre ao lado dela, eu não tinha onde ir. Mas egoísta que eu sou, esqueci de ajudar a ela como ela me ajudou. E não quis me separar, ela também estava perdida, e por isso se agarrava a mim também. Eu me agarrava a ela, porque eu não tinha mais ninguém. E eu dizia ainda é cedo, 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 cedo. Aí eu dizia ainda é cedo. Monstro. Que violência é essa? Enlouqueceu? Minha mãe pediu pra te acordar porque chegou esse Sedex do irmão Viana. O cara pelo qual seu coração roqueiro se derrete todo. Ai, não me mata! Ai, eu prometo que eu nunca mais te acordo, prometo! Direne, a Legião vai tocar no Rio! Qual garagem? Que garagem? Um lugar pago, o palco do rock no Brasil. Que você, como irmã mais nova, porém bem informada, já deveria saber, e já sabe, que é o Circo Voador. Ai, eu sempre soube que você nasceu pro picadeiro. Os candangos vão invadir a cidade maravilhosa. Mas, Renato, por que vocês vão partir amanhã se vocês só vão tocar no mês que vem? É porque não é só deitar e rolar, né? Tem que ir nos jornais, nas gravadoras. E se essa for a nossa única chance? Ô, Legião, vamos de uma vez para o Rio? Vamos! Peraí. Vocês vão de vez pro Rio, é isso? Amanhã? Pô, então vamos comemorar. Chega aí, turma. Chega aí. Olha só, a Legião tá partindo amanhã. O que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai invadir uma festa! A você, não vai me dominando assim, que você vai entender. Pode estar sozinho, mas eu sei muito bem onde estou. Pode até dúvida, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será? Nada vai acontecer. Será que é tudo isso em vão? Sem querer, quem é que vai nos proteger?
Música.